Alô, meu povo! Vocês estão tudo bonzinho? Gente, hoje nós estávamos gravando de um jeito diferente, né, Lu? Sim. Por dois motivos. Uma porque tá chovendo, né, Lu? E a outra porque nós não ia deixar de gravar, fazer uma receita hoje por causa da chuva, né? Não. Graças a Deus a chuva veio, né, Lu? Então, gente, a gente tá num ângulo diferente hoje. Pra quem não me conhece, eu sou o Cid. Seja bem-vindo ao quiosque do Cid. Onde toda semana, o que a gente faz, né, Lu? A gente traz uma receita... simples. Fácil. E divertida. De se cozinhar, gente. Esse foi o prato de hoje. Porqueja. Você já ouviu falar? Não? Ah, então acompanha o vídeo, né, Lu? Sim. Eu vou te mostrar como faz, passo a passo, os ingredientes. E pra você que não é inscrito ainda, já corre lá, se inscreva no canal. Ativa as notificações, né, Lu? É. Pra não ficar de fora de todas as nossas receitas. E esse aqui foi o prato de hoje. Bora fazer? Hã? Facinho. Vamos lá. Lu, já vamos pegar os ingredientes? Bora lá. Hoje os ingredientes tá show de bola, hein? Então já vamos, sem perder tempo, já vamos pegar os ingredientes. A gente tem costelinha de porco cortada bem pequenininha. A gente tem pernil, Lu. Ó, tá pegando certinho, hein, Lu? Tá sim. Olha que cortadinho bonitinho. A gente tem panceta cortada miudinho também. A gente tem bacon. A gente tem ovos cozidos. A gente tem aquela ervilhinha fresca. A gente tem vagem. Cebola cortada em cubinho, Lu. E a gente tem essa cebola cortada, mas bem miudinha mesmo. Tá pegando aí, né, Lu? Tá sim. Eu vou explicar o porquê que eu vou estar usando a bem miudinha assim. A gente tem a cebola roxa cortada em rodelinha. A gente tem um pimentão verde cortado em cubinho. A gente tem um pimentão verde, amarelo e o vermelho cortado nessa tirinha assim. Tá pegando, né, Lu? Tá. Depois eu vou explicar o porquê que eu vou usar esses três assim, viu, Lu? A gente tem cheiro verde, limão, arroz e alho. E temperos a gosto, Lu, que eu vou estar explicando no decorrer do vídeo. Sabe o que nós vamos fazer hoje, Lu? O quê? Ah, um prato, uma indicação, você sabe de onde veio? Da onde? Lá das Europa. Um prato espanhol. Hoje eu vou fazer uma porqueja. Sabe o que é isso? Não. É como se fosse uma paella, só que a gente vai usar todos os tipos de carne de porco. Porco não, né, Lu? Carne suína, né? Sim. Então, gente, pensa numa dica boa que eu vou dar aí no decorrer do vídeo. Então, já fica esperto aí, não perca, hein? Então. Ó, pra começar, eu já vou temperar a nossa costelinha de porco e o nosso pernil. Eu vou ajeitar pra lá e pra cá, tá, Lu? Tá bom. E você sabe na onde que nós vai fazer? Na onde? Adivinha, no disco de arado. Mas depois eu vou mostrar pra vocês como nós vai fazer. Então, já vamos temperar aqui, Lu? Bora lá. Então, vamos lá. E agora, o que, que a gente vai começar? Você vai pegar um tapoeira assim da mulher, emprestado, ou da sogra, ou de alguém aí que você tiver. O que, que você vai fazer? Você vai jogar o pernil. E nós vamos jogar também a costelinha, Lu. Que é o mesmo tempero. É? E que nós... oh, mesmo tempero. O que, que nós vai fazer? Nós vai pegar o limão. Vou estar usando dois limões, viu, Lu? Tem que ver a dica do Cid. É, então, é dica do Cid, hein? Isso aqui do limão aí. Eu já venho falando nos vídeos aí, né, Lu? Sim. Será que o pessoal tá pegando a dica do Cid? Acho que sim. Ah, tá, né? Agora nós vamos pegar aquela cebola bem miudinha, Lu. Sabe aquela cebola que eu cortei bem miudinha mesmo? Sim. Então, uma dica, hein? A gente vai jogar aqui em cima, aqui, ó. Agora a gente vai jogar... é a gosto, gente. Uma colherzinha de páprica. Essa aqui é a páprica defumada. A gosto, né, Lu? Sim. Tem a páprica picante, tem a páprica doce. E nós vamos jogar também sal. Sal é a gosto também, né, Lu? E sempre tomando cuidado, sabe por quê, né? Sal demais. É, exatamente. Estraga. E agora? E o alho. Também alho também, gente. Olha, tava esquecendo até do alho, né, Lu? Vou colocar duas colherzinhas de alho. Esse alho aqui, ó, eu triturei ele. Eu passei no master, Lu. Um pouquinho de azeite. Tá bonzinho, ó. E agora, o que nós vamos fazer? Mexer, né, Lu? Mexer bem. Até pegar bem o sabor aqui. Apurar bem. Ó, como que ficou, Lu? Aí você tampa. Aí você vai falar, peraí. E agora sabe o que nós vamos fazer? Tô gostando desse modo de filmagem. Ó, o que, que a gente vai fazer? A gente vai tampar e vamos levar pra geladeira. Deixar uns 20 minutinhos lá, Lu. Sim. Só pra dar aquela... pegar aquele gostinho gostoso de apurando, marinando aqui. E a gente já vai fazer os outros procedimentos. Já vou levar na geladeira. Então se ajeita aí que nós já vai começar. E agora, Lu, a gente já vai colocar o nosso discão de arado pra esquentar, hein?
Sim. Oh, o negócio vai ficar sacudido, hein? Sabe onde eles vão conseguir um desse, Lu? Aonde? Ó, disco de arado com borda e sem borda, vários tamanhos, muitos utensílios para no seu preparo, do seu cozimento, do seu churrasco. E tem decoração também. Tá pegando aí, Lu? Tá. Olha que rodona de carroça ajeitada, não. Tem roda de carroça, tábua diferenciada. Vou deixar no link da descrição. Tudo que você precisa para disco de arado e para decoração rústica em madeira, tá no link da descrição, né, Lu? E também os ingredientes que o Cid esqueceu de falar. Exatamente. Todos os ingredientes tá no link da descrição. Pelo amor de Deus. Então, gente, já vamos começar a preparar o nosso porqueja. Já vamos começar, Lu. Eu esqueci de falar. O quê? Da banha que eu vou usar. Também vai banha, vai, gente. Já vamos começar pelo bacon, Lu. Agora que o nosso bacon já deu uma dourada, o que a gente vai fazer? A gente vai puxar ele para a borda. Já vamos entrar com a nossa panceta. Panceta eu não temperei ainda, Lu. Não? Não. Vou temperar ela agora. Uma pitadinha de sal. Sal a gosto, né, Lu? É. Pimenta do reino a gosto. E também, Lu, dica do Cid. Pezinho de boi. Sabe o que é? O quê? Aquela cachaçinha. Uma dosinha de cachaça. É a gosto, viu? Sabe por quê? Por quê? Ela vai dar uma maciada na carne. E não vai pegar gosto. Ela vai amaciar, vai ficar com aquele gostinho gostoso, né? Então vamos mexer. Olha que a nossa panceta já deu uma dourada. Olha que bonito que tá, Lu? Tá sim. Cheiroso, não? Nossa senhora. Sabe o que a gente vai fazer agora? O quê? Ah, aquela carne que ficou marinando, Lu. Agora chegou a vez dela. A gente vai colocar a costelinha junto com o pernil, pra ficar tudo junto. Agora, Lu, vou dar uma dica super importante agora. Dica do Cid. Você vai pegar, um copinho americano assim, ó, de água, e você vai jogar aqui, ó. Dica do Cid, hein? E agora, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai tampar. Vamos deixar uns 10 minutinhos tampado aqui, Lu. Pra dar aquela cozida legal na costelinha junto com o pernil. Deixa aqui. Lu, vamos ver como que ficou 15 minutos cozinhando? Vamos. Pode abrir a tampa? Pode. Gente, vocês estão gostando até aqui? Né? Já deu um joinha lá, né, Lu? Sim. Ajuda o nosso canal a crescer. Vamos ver como ficou, Lu? Bora lá. Então vamos ver. Olha. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. 15 minutos cozinhando, Lu. Agora a gente vai dar uma dourada nele. Agora que já deu uma dourada boa, sabe o que a gente vai fazer? Nós vamos misturar tudo. Bacon, a panceta, nós vamos misturar tudo. Agora a gente vai retirar tudo, a gente vai reservar e a gente já vai começar a preparar o nosso arroz. E a gente já vai entrar com a nossa cebola. Vamos dar uma fritada na nossa cebola. Uma colherzinha de alho também. A gente já vai vir com o nosso pimentão verde também. Já vamos vir com o nosso arroz. Uma dica super importante, Lu. Dica do Cid. Dica do Cid. Vamos deixar o arroz dar uma fritadinha aqui. E pensa no negócio, vai ficar ajeitado, vai ficar arrumado de bom, Lu. E agora a gente vai colocar uma colherzinha de banha. E por que eu não coloquei antes? Ah, esse é um truque, hein, Lu? Outra dica do Cid. Nossa, é, como nós estamos fazendo uma porqueja, a gente quer que fique com aquele gostinho mais mesmo. A gente já vai vir com a nossa vagem. Já vamos vir com a nossa água, Lu. A quantidade de água é até cobrir todo o nosso arroz. Uma pitadinha de sal, sal a gosto. Lembrando, cuidado com o sal por causa do nosso, da nossa carne já está preparada. Aí como a gente, sabe o que a gente faz? A gente pega um pouquinho do caldo assim, coloca na palma da mão,
experimenta o gosto. Tá bom, Lu. O que a gente vai fazer? Vamos tampar. Agora vamos deixar o nosso arroz cozinhar aqui, Lu. E agora que o nosso arroz já está quase pronto, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai jogar a nossa ervilha. Cozinhar mais um pouquinho. Ah, o nosso arroz ficou pronto, Lu. Ficou? Ó. Nossa. O que a gente vai fazer agora? Fechar de novo. Vou finalizar. Gente, se você chegou até aqui, né, Lu? Já lasca o dedo no joinha sem dó, fica assim. Até fazer assim um monte de vez pra ajudar a gente. Gente, dê sugestões pra gente, né, Lu? Sim. Deu prato aí, desafia eu fazer, que eu vou fazer no disco de arado. E o Sigdi, fala o nome seu. Eu vou falar seu nome, vou falar a cidade que você é. E acompanha a gente, né, Lu? Facebook. Agora nós temos a página no Facebook e no Instagram, né, Lu? Sim. Gosta do Sig. Olha, entra lá pra você ver que lá eu coloco umas dicas também, né, Lu? É. Umas dicas, umas curiosidades. Agora a gente vai tirar e eu vou mostrar pra vocês agora como que a gente vai finalizar o nosso prato. Porquinha. Agora, Lu, sabe o que a gente vai fazer? O quê? A gente vai misturar toda a nossa carne que a gente já tinha feito. Agora vamos mexer, Lu? Vamos. Olha isso aqui. Agora a gente vai decorar, Lu. Ó. Decoração, gente, vai a gosto de cada um, né, Lu? Sim. Vai do jeito que vocês preferirem. Ficando bonito, Lu? Tá. Ah, tá ficando bem. Tá bem. Aí aqui, né, Lu? O pessoal pode usar a imaginação, né? Sim. Vou fazer do jeito que quiser. E agora a gente vai vir com o ovo, Lu. Agora a gente já vai vir com o nosso cheiro verde. E tá pronto a nossa porquinha. Lu, chegou a hora de experimentar. É a hora que todo mundo espera, é ou não é? É. Então vamos ver como ficou esse trem aqui. Rapaz, olha que tá cheiroso, hein? Nem dormi essa noite pra fazer essa receita aqui. E agora, vamos ver como ficou. Cheiroso tá, né, Lu? Tá. Nossa senhora. Deixa eu pegar uma costelinha aqui. Pegar um pedacinho aqui. Nossa, Lu. Que delícia. Imagino. Sabe o que isso aqui merece? O quê? Com certeza é de tirar o chapéu. Rapaz, muito gostoso. Gente, vocês têm que fazer essa receita aqui. Pelo amor de Deus. Uma das receitas mais gostosas que eu já fiz. Eu já fiz um monte, né, Lu? Já. Mas essa aqui ficou da hora. Gente, até o próximo vídeo. Que nós tá com fome e nós vai comer. Tchau.